you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. I will never forget you. You will always be by my side. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bom, o vídeo de hoje, como vocês já devem ter visto aí na descrição, é um desenho e fala, porque eu acho que faz tempo que a gente não conversa, né? Tem muita coisa acontecendo, eu acho que vocês repararam também que eu dei umas mancadinhas aí com a sequência de vídeos. Realmente, gente, a minha vida tá uma bagunça, tem muita coisa acontecendo. Eu tô fazendo muitos cursos legais na área da moda e na área de desenhos, por isso eu tô super sem tempo. Mas eu tô fazendo o possível, e o que eu queria dizer pra vocês é que se vocês pediram algum vídeo em específico, gente, eu vou colocar ele no ar. Só que pode ser que demore um pouquinho mais do que o esperado, né? Porque eu tô muito, muito, muito sem tempo. Vou contar um pouquinho pra vocês sobre os cursos que eu tô fazendo. Eu tô fazendo um curso de produção de moda, que é bem incrível. É todos os sábados, o dia inteiro, das 9 da manhã às 17. Então, eu passo o dia inteiro, assim, estudando. Fora durante a semana que eu faço a faculdade, mais um curso de vetorização de desenho. Pra quem não sabe, gente, vetorização de desenho é o desenho digital, né? Basicamente, você faz o desenho ali à mão, daí você escaneia e passa por cima num programa chamado Illustrator ou qualquer outro aí da área. Então, tem sido bem complicado a questão de tempo. Fora tudo isso, eu tô abrindo uma marca, eu abri uma marca com uma amiga. Então, tá bem busy, mas eu não quero abandonar o canal. Como eu sempre disse pra vocês, o canal é um jeito de eu ajudar quem não pode pagar um curso. Sempre digo pra vocês que eu não sou professora, que o que eu faço é passar mais ou menos o que eu sei pra vocês. Mas enfim, né, gente? A vida é assim mesmo, a gente vai se adaptando. Por enquanto tá sendo bem complicado essa questão de tempo, mas daqui a um tempo eu já tô adaptada. E aí os vídeos vão começar a se encaixar e vão entrar aí certinho. E, gente, falando um pouco sobre o desenho de hoje, eu fiz um look aí comum. Normalmente eu gosto de desenhar o que eu quero usar no dia. Então eu acho que nesse dia, quando eu gravei esse vídeo, eu tava um pouco rock and roll. Então eu fiz aí uma roupa bem ousada, um cabelinho ali curto, ficou bem legal. E eu tô colocando sempre na tela tudo que eu uso. Então sempre vai aparecer aí pra vocês o que eu tô usando no momento, né? A caneta que eu tô usando no momento. Outra coisa também que eu tô fazendo com bastante frequência é colocar o link dos croquis aqui embaixo na descrição para que vocês possam imprimir ou possam tirar como molde. Então, nesse caso não vai ter, né, porque é um croquis normal, mas os croquis de tutorial eu tô sempre deixando. Gente, eu quero também dar uma dica de canal pra vocês. Eu quero fazer um vídeo sobre isso, inclusive eu quero dar dica de material. Gente, eu tenho tantas ideias de tantos vídeos, mas me falta tempo. E um dos canais que eu sigo e que eu adoro e que é muito... eu uso muito de referência aqui no meu canal, é o F Sketcher. É F-S-K-E-T-C-H-E-R. F Sketcher. E, gente, ela é demais, ela desenha muito, é um canal em inglês, mas eu acho que agora dá pra você ativar aquela tradução automática do YouTube, então dá pra entender alguma coisa. E, né, gente, desenho é visual, então você vai olhando ali o que ela tá fazendo, você consegue ter uma base, né, de tudo. Bastante dos moldes que eu uso são dela, porque eu gosto muito de como ela faz os croquis, é bem parecido com o meu, e ela também disponibiliza os moldes, então eu sempre uso um ou outro dela, ou pego como referência e mudo alguma coisa que eu não gosto, né, que eu acho que tenha que ser mudado. Enfim, gente, eu acho que ela é a minha maior referência. Eu criei o canal depois que eu assisti um vídeo dela,
Então, vai lá seguir. Ela tem bastante seguidores, mas vai lá seguir, que vocês vão adorar. Vocês vão pirar nos desenhos dela. Sério, vai lá pra vocês verem. Ela, eu não sei se ela é coreana, não sei, mas enfim, acho que ela mora nos Estados Unidos. E, bom, tem muito canal de desenho aí, né, gente? Grande, crescendo. E eu acho muito legal, porque eu acho que não existe muito uma competição, sabe? Eu acho que as pessoas, a maioria que tá aqui ensinando alguma coisa, tá aqui pra ensinar de verdade, né? Óbvio que se a gente conseguir ganhar com isso é bom, mas também não é a prioridade, né? Eu acho que todo mundo aqui tá pra ensinar, tá pra passar algum ensinamento pra vocês. Gente, ai, tô tagarelando, né? Sempre tagarelo. Mas é um desenho e fala, não tem muito o que falar, né? Eu tô desenhando aí a pele dela, vocês já estão acostumados, né? Já sabem como eu faço pele. Se não sabe ainda, eu já tenho um vídeo aqui, vai lá olhar na playlist. Se você é novo, se inscreve, compartilha, deixa like, faz todos aqueles clichês que vocês já estão mais do que acostumados. Mas eu preciso muito da ajuda de vocês, de verdade. Compartilha os vídeos. Vamos tentar crescer, gente. Vamos tentar alcançar cada vez mais pessoas que estejam querendo aprender a desenhar, que gostam do universo da moda. Eu quero trazer mais desse universo pra vocês. Moda não é só desenho, né? Existe todo um estudo pra que a gente chegue aqui num desenho de croquis. Existe um caminho longo a se percorrer. E eu quero trazer isso pra vocês, eu vou trazer. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esquece de dar like, tá bom? Me deixa nos comentários aí o que vocês acharam desse croqui. E se vocês querem ver mais croqui, me segue lá no Instagram. O link tá aqui embaixo pra vocês. Um beijo e a gente se vê daqui a pouquinho com mais um vídeo.